Igreja de Filadélfia. Como guardar-te a minha palavra, também te guardarei da hora da provação que virá sobre todos os moradores da terra. Aí isso é o verso 10, é onde fala. Então, o que ele guardou? A palavra. Então, como guardar? E aí no verso 11 ele fala: guarda o que tem para que ninguém roube tudo. E o que nós vamos guardar? A palavra de Deus. Lá no Salmo 119, 11 diz assim: escondia tu no meu coração para não pecar contra ti. Esse grupo é o grupo da Igreja Batista do Preventório. Estamos muito alegres pela oportunidade que Jesus nos deu, pastor Ed. É a segunda vez que nós estamos aqui, no valor. Tivemos o aniversário do grupo, alguns irmãos já conhecem. Nós louvamos a Jesus. Nosso objetivo é louvar Jesus. Deus nos tirou das trevas para a sua maravilhosa luz, como aquele pregador falou. Ele me tirou do mundo que eu não quero mais lembrar. Ele me tirou do mundo. Então lá eu cantava, eu dava um grito de guerra, e aqui nós cantamos mais alto ainda. Nós vamos cantar.